pessoal do sétimo ano. Eu sou a Lívia Silva e hoje eu gostaria de saber como você se mantém atualizado atualmente. Através das redes sociais, através do jornal impresso ou através do jornal televisivo. Vamos bater um papo hoje sobre isso. Redes sociais, jornais televisivos, jornal impresso. Como você pode ver, há inúmeras formas de nos mantermos atualizados. Conversaremos hoje sobre um gênero que tem como uma de suas funções nos manter atualizados. Acho que você já deve saber qual é. Conversaremos hoje sobre a notícia. Vale lembrar que todo gênero ele apresenta algumas características e uma estrutura básica. Mas, antes de observar o nosso exemplo, eu gostaria de destacar que nós vamos observar primeiro as características gerais da notícia para depois observar a estrutura básica. Então vamos começar lendo esta notícia. Imigrante com Covid-19 dá à luz um menino em helicóptero na Itália. Uma imigrante grávida com Covid-19 deu à luz, nesta terça-feira, um menino a bordo de um helicóptero de serviços de emergência da Itália. O episódio ocorreu enquanto a mulher, cuja nacionalidade não foi divulgada, voava de Lampedusa, uma ilha italiana no Mediterrâneo Central, para Palermo, capital da Sicília. Tanto a mãe quanto o bebê estão internados no Hospital de Cervelo, em Palermo, mas as autoridades ainda não informaram o estado de saúde dos dois. Para nós, o direito à saúde de todos é a única estrela-guia, disse o secretário de Saúde de Sicília, Ruggero Rasa. Situada a cerca de 100 quilômetros da Tunísia, Lampedusa é a principal porta de entrada para imigrantes e refugiados na Itália. Desde o início de 2020, o país já recebeu 19.379 refugiados pelo Mediterrâneo, segundo o governo, o que representa um aumento de 270% em relação ao mesmo período do ano passado. Quais são as características gerais da notícia que a gente acabou de ler? Bom, você pode observar que é um texto informativo, ou seja, se destina a noticiar algo ao leitor, é um texto relativamente curto, apresenta uma linguagem clara, objetiva e direta e, além disso, tem a preocupação de fazer a divulgação de informações verdadeiras e atuais. Agora vamos observar a estrutura básica da notícia lida. Você pode observar que nós temos um título que está centralizado e grafado de forma a chamar a atenção do leitor. Logo em seguida, nós temos o lead, é a primeira parte da notícia, que fornece ao leitor uma informação básica sobre o conteúdo divulgado. Tem como intuito atrair e conduzir o leitor para a leitura dos fatos. De uma maneira geral, a notícia tem como objetivo responder às principais circunstâncias de um fato noticiado, como o que aconteceu, quem está envolvido, onde aconteceu, quando e, às vezes, o porquê e o como. Logo após o lead, temos o corpo da notícia, que é a segunda parte. Ela consiste na exposição mais detalhada dos acontecimentos mencionados. E, abaixo, nós temos o box, que é um espaço delimitado para uma imagem que esteja relacionada ao assunto principal da matéria divulgada. O que podemos observar na estrutura básica do lead dessa notícia? Observamos que ele informa o que aconteceu. A imigrante grávida, com Covid-19, dá à luz. Também informa quem estava envolvido no fato, a imigrante grávida. Também nos informa quando aconteceu, em uma terça-feira, e ainda, onde aconteceu? Dentro de um helicóptero de serviços de emergência da Itália. Agora vamos observar os demais parágrafos dessa notícia. Como você pode ver, a partir do segundo parágrafo, são dados ao leitor informações adicionais sobre o fato divulgado, como detalhes sobre o voo, o local de partida e o local de chegada, o nome do hospital, a localidade do hospital, informações sobre o estado de saúde da mãe e do bebê, informações sobre o local de partida da imigrante e informações sobre a Lampedusa, se é a principal porta de entrada na Itália de imigrantes. Recapitulando, nós vimos na aula de hoje que a notícia apresenta como uma estrutura básica o título, o lead e o corpo da notícia. Para fechar o nosso encontro, vou deixar um desafio para vocês. Que tal você aí na sua casa selecionar algumas notícias impressas e online
para poder observar as estruturas estudadas na aula de hoje. O que você acha depois de realizar o nosso desafio de registrar e compartilhar suas informações com os seus amigos? Fique bem e até a próxima!